Olá, trailerando! Olá, traileranda! Olá! Tudo bom? Hoje nós vamos mostrar essa relíquia, esse trailer clássico KC450. Então, pessoal, aqui fora a gente já tem o toldo, que é manual, né? O rodado dele é simples. E aqui a gente tem a porta, que é bipartida. Olha que legal. Se tiver seu gatinho, seu cachorrinho, pode deixar lá dentro. Entrando aqui à direita, a gente tem... Então, aqui à direita, a gente tem uma cama de casal. Aqui em cima... armários, tem janela em todos os três lados, que dá uma iluminação bem boa no trailer. Aqui, na verdade, é um sistema de dinette, ó, que vira cama de casal. Então a configuração dele é tipo um espelho, né? Tem a dinette lá, tem a dinette aqui e os dois viram cama de casal. É um trailer original que foi reformado, tá inteirinho reformado, lindo, até as cortininhas são originais. É um trailer que ficou guardado num camping, com toldo fechado. Era então, uma roda quadrada, né? Era uma roda quadrada que agora tá reformado e pronto para rodar. Ó, pra vocês terem uma ideia, ó que coisa linda, ó que preciosidade. A cortininha da Karman, originalzinha. Super iluminado, super ventilado. Aqui na Eto Trailer ele fez o quê? Ele repaginou aqui os eletrodomésticos, que são novos, colocou um ar-condicionado, que não é original, nem o micro-ondas, e a geladeira, que tá zerinha. Aqui é uma geladeirinha com trava, bem espaçosa, com congeladorzinho. O fogão ainda é original, né? Daquele com forno, gente, olha que legal. Aqui, ele abre. Isso aqui abre e temos um fogãozinho de duas bocas. Esse lado abre. Esse lado abre. Helena, por favor, faça as unhas. Aqui é a pia. Onde fica a pia? Aqui tem uma travinha. É, muito bonito, né? Aqui iluminado. Janela dos três lados também, né? É. Fica bem clarinho. Armários aéreos, ele é bem cheio de armários. Aqui a gente tem um banheirinho. Bem espaçosinho também, né? Pelo tamanho do trailer. Tá, e tá original e olha, tá perfeitas condições. Pra quem gosta, pra quem é fã dos KC. Muito bem conservado. Vou fazer uma foto daqui a pouco para você. Lindinho. Um abraço, ficha dele, preço. E esse aqui é dinheiro na mão, né? O KC, esse é um dos mais procurados nesse tamanho. E resolver trocar e passar para outro, vende fácil, viu? Certeza. Não é mico, não.
Muito bem, pessoal, esse foi o KC450. Espero que vocês tenham gostado, porque ó, já é o terceiro casal que entrou, tivemos que parar a gravação as três vezes no negócio. Esse não vai parar muito tempo aqui, não. Na hora que você vê, isso aí já foi. Dá uma ligada aí se tiver interessado. É isso aí. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Segue a gente nas redes sociais. E deixa um comentário aí o que você achou, se você curte esses trailers mais clássicos. E a gente se vê trailerando por aí. Tchau.